Fala, rapaziada, meu nome é Sérgio Malibu, recebi um vídeo agora do primeiro campeonato de jiu-jitsu oficial 1973, narrado pelo grande mestre João Alberto Barreto, com a presença de Hélio Gracie, Carson Gracie. Então é a intenção de fazer com que o jiu-jitsu fosse uma ferramenta de inclusão social, trazendo benefícios para a sociedade através dos jovens. Vou botar esse vídeo agora e espero que vocês gostem. Os Muito obrigado por todos terem vindo. A partir de hoje, todos aqui na Casa Branca terão acesso direto ao programa Os, do mestre Sérgio Malibu. Lembra dele? Ótimo, muito bem. É um programa semanal de entrevistas maravilhoso. Depois de muitas lutas, finalmente, o jiu-jitsu conseguiu a sua federação. Estamos realizando a nossa primeira competição oficial do Estado da Guanabara. Nessa competição, como as futuras competições, visamos como finalidade básica o desenvolvimento do jiu-jitsu como um esporte altamente educativo. A Federação de Jiu-Jitsu, ela vai procurar, por todos os meios e modos, através dessas competições, a formação educativa desses jovens que, a partir da idade de 8 anos até a idade adulta, eles vão adquirindo comportamentos cada vez mais adequados para justamente a sua maior integração à sociedade. Por que jiu-jitsu e não judô? O jiu-jitsu é a célula máter de todas as lutas orientais. Ela, historicamente, é uma arte marcial. Ela é um esporte que nós a transformamos aqui no Brasil e hoje serve como um dos maiores veículos de educação de massas. Desta maneira, nós, diretores da Federação de Jiu-Jitsu da Guanabara, temos um longo caminho a percorrer. Porque, através desse caminho, estaremos formando, aperfeiçoando as personalidades desta grande massa infantil, juvenil, que o Brasil tem.